Salve mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal e estarei trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! E é o seguinte, eu estarei vendo um vídeo com vocês lá do canal do nosso querido e amado Vício Nerd. E olha, se vocês não viram ainda o nosso podcast, o link vai estar aí pra vocês assistirem. Vai estar aparecendo aqui no card, talvez, ou então no final do vídeo. Mas se vocês ainda não assistiram, dá uma olhada lá que tá bem legal. E voltando aqui para o vídeo que ele fez recentemente, ele está falando sobre Esqueçam a TV Globinho. Bom, isso daí é um caso, né, que meio antigo, porque todo mundo gostou da TV Globinho. Uma das poucas coisas que na Globo foram muito boas, pelo menos eu particularmente gostei da TV Globinho. Era um dos programas menos merda, por assim dizer. Então eu estarei vendo com vocês naquele mesmo esquema de sempre, pra vocês verem minhas reações, até pra eu saber do que se trata, embora, né, pelo título já dá pra saber o que que é, mas eu quero ver a opinião do nosso querido amado Felipe do Vício Nerd. Então já vai deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho, se você é novo ou novo no canal, sejam bem-vindos. E a poderosa Black Shark estaria para você que é hater ficar aí de graça nos comentários, pra você beijá-la à vontade, e você sabe que ela tem o poder de te mandar e nadar com um tubarão. Vem brincar comigo, vem! Agora sim, enrolação sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu! Alexandre Maria. TV Globinho. Um programa infantil que passava nas manhãs da Globo, que fez a infância de muitas crianças felizes. Era algo mágico. Porém, como tudo que é bom acaba, isso também acabou. E até hoje, muita gente faz campanha, petição, hashtag, pedindo a volta desse programa. E de certa forma, eu também queria que esse programa voltasse. Até porque eu acho bem melhor do que o programa que colocaram no lugar. Muita coisa. Porém, uma coisa que eu posso te garantir com toda a certeza do mundo é que isso não vai acontecer. E mesmo que acontecesse, você não ia gostar. Galera, infelizmente esse vídeo vai ser um soco na cara de muito saudosista, nostálgico, porque ele não é baseado na minha opinião, mas sim na realidade. Mas antes de entender melhor isso que você fala, por favor, te peço, deixa o like, mano. Tu é cara que me ajuda bastante se você gostar desse vídeo, é claro. Segue lá no Twitter se você quiser ter uma aproximação mais próxima comigo. Segue lá, eu sempre posto alguma coisa todo dia. Se puder, se torna mesmo, vai ajudar o canal bastante, cara. E agora, sem mais enrolação, vamos começar. Bora. Eu sei que vocês sentem saudades, eu também sinto, de relembrar os bons momentos, porque parecia ser algo mágico, né? Muita gente faz vídeo aqui no YouTube relembrando como era bom a TV Globinho. Eu também já fiz vídeo aqui, inclusive. Uma hora ou outra aparece lá nos Trend Topics do Twitter a palavra TV Globinho. Que saudade de sei lá o que que passava. Você se depara com algumas cenas aqui de Dragon Ball no YouTube e fala: nossa, cara, isso passava nas manhãs, cara. Que época foda, cara. Sem mimimi. Você vê aquelas chamadas do programa aqui no YouTube e bate aquele sentimento nostálgico. Sim, cara, eu sei que era demais, cara. É, só pra deixar bem claro aqui, eu não tô sendo irônico não, tá? Só que assim, cara, eu vou te contar uma coisa que muitos se esquecem e poucos se lembram. A TV Globinho não era tão boa assim não, tá? Sim, gente, pode parecer um choque. Meu Deus, o que que esse cara tá falando, cara? Já não gostei, dislike. Calma, cara, calma. Deixa eu explicar. Gente, um erro muito comum que as pessoas cometem é deixar a nostalgia falar alto demais. Eu também já cometi esse erro de ficar relembrando, não que relembrar seja algo ruim, mas tipo, de ficar cegamente relembrando, pedindo de volta, um programa que eu assistia na infância, sendo que hoje em dia não seria a mesma coisa, cara, não daria certo. Olha, tem certas coisas que é melhor a gente deixar na infância, cara, vai por mim. Um exemplo disso é o Animax. Eu já fiz um vídeo lambendo as bolas dele, falando bem pra caramba, falando como era bom aquela época e tal. Mas depois eu fiz um outro vídeo analisando cirurgicamente, dando uma opinião mais imparcial, sem deixar a nostalgia atrapalhar, cara. Pois, por causa da nostalgia, cara, a gente esquece das coisas ruins que tinha. E olha só, cara, era muita. Pois é, essa parte poucos se lembram, porque a pessoa gosta de se levar pela nostalgia, né? Mas a TV Globinho não era tão boa assim não, cara. E se tratando de animes, putz grila. A primeira coisa que você precisa saber é que a maioria dos desenhos que passavam lá não chegavam nem no episódio final. Quem se lembra aí que ela costumava cortar as aberturas, hein? Deixando com 5 a 10 minutos, a 10 segundos, hein? Tirando raríssimas exceções, como a abertura de Digimon 1, que passava completa. Mas tinha a Angélica lá na frente, que ficava dançando, que... meu Deus, cara, coisa mais vergonha alheia do mundo. Ai. Mano, já pensou se fosse hoje em dia, cara? Não daria certo.
Pois é. Ela também costumava passar todos os episódios fora de ordem, censurado. Às vezes um episódio de Dragon Ball durava 15 minutos. Sério, cara, naquela época não tinha como saber, mas hoje em dia, cara, com internet, isso não seria tolerado. Se um desenho não dava audiência, ele só durava algumas semanas no ar e depois nunca mais voltava. Nunca mais voltava. Você fala nos apresentadores que às vezes eram chatos, ficavam enrolando lá, fazendo umas brincadeirinhas sem graça. E por causa disso, os desenhos passavam tudo com corte, cara, pra caber no horário. Pois é, essa parte ninguém se lembra. Só lembram da parte de... Eu ficava levantando as mãos pro Goku assim pra ele fazer a Genkidama. Não querendo tirar o mérito do programa, cara. Até porque eu sei que ele foi importante para a infância de muita gente e para a popularidade de vários animes. Mas, infelizmente, por causa da nostalgia cega, muita gente esquece dessas partes ruins, que hoje em dia não seriam toleradas. É, isso é verdade, tem que concordar. E por que eu coloquei esse título aí, esqueçam a TV Globinho, né? Parece ser meio clickbait, mas... Não é não. É porque, cara, sei lá, acho melhor tu esquecer mesmo, porque, cara... Como eu disse, muita gente fica relembrando, uma hora ou outra aparece lá nos Trend Topics do Twitter, aparece lá, hashtag volta TV Globinho, o pessoal lá pedindo cegado pela nostalgia, mas assim, cara, a real é que esse programa nunca mais vai voltar, cara, e temos que aceitar isso. E o motivo não tem nada a ver com lei que tirou publicidade infantil ou algo parecido, porque mesmo se essa lei não tivesse sido aprovada, cara, a Globo mais cedo ou mais tarde ia tirar esse programa do ar, cara. De qualquer jeito, mano, tava na cara isso. Primeiro que hoje em dia, a maioria dos canais, principalmente a Globo, prioriza a programação original, da própria casa. Além de também dar mais faturamento com publicidade. Ou seja, eles não gostam de passar o que eles chamam de, abre aspas, enlatados. Séries assim já prontas, tá ligado? A não ser que seja pra tapar o buraco da programação, como fazem de madrugada. Um programa como Fátima Bernardes, cara, dá muito mais audiência e faturamento. Isso é um fato, cara, não é minha opinião. Um exemplo disso é que o Silvio Santos já tentou tirar diversas vezes o Bom Dia e Companhia, Chaves, pra passar aquele jornal lá, o Primeiro Impacto, que é um programa da própria casa. Esses dias mesmo aí, cara. Só que nesse caso não deu muito certo, né, porque foi feito de maneira amadora, né, como sempre. E mesmo que não dê audiência, dá muito faturamento esse tipo de programa, cara, como é o É de Casa, que passa nos sábados, lá na Globo. E esse é um dos motivos. As emissoras preferem trabalhar com programação original, porque dá mais faturamento com anúncio. Você anunciando lá no meio do programa, compre esse produto aqui e tal. É, tipo, é mais bem fácil. Melhor do que anunciar no intervalo comercial, que é quando as pessoas mudam de canal ou nem prestam atenção mais na TV. O outro motivo é que a maioria das crianças hoje em dia não assistem mais TV aberta, cara. Antigamente era comum as crianças fazerem aquele ritual meio que satânico, né? De acordar cedo pra assistir desenho, porque eles costumavam passar só nas manhãs, tirando raras exceções, né? Tanto que eu lembro que quando eu era pequeno, cara, eu tive acesso à TV fechada. Mano, eu esquecia que a TV aberta existia, cara. Eu só assistia de vez em quando. Eu até fiquei em choque porque eu vi que as aberturas eram tudo cortadas. Imagina hoje, cara. Pior que é. As crianças tudo com um celularzinho, com internet, jogo, Free Fire, Netflix, YouTube, Lucas Neto. Claro que alguns não têm isso, né? Algumas crianças não têm internet, né? E só depende da TV aberta. Mas a maioria é assim, cara. E fazer o quê, né? E a maioria do pessoal que fica pedindo a volta da TV Globinho, cara, é adulto, cara, é marmanjo, adolescente. Não tem mais saco pra assistir desenho e gosta de ficar relembrando eternamente das coisas que assistiu na infância. Porque, mano, olha só, se por algum motivo, assim, a TV Globinho voltasse, tá ligado? Eu tenho certeza absoluta do mundo que esse pessoal que vive pedindo nas redes sociais, levando hashtag, não ia ser nenhuma coisa. Não ia assistir, cara. Você aí que é adulto, ia ter saco pra ficar assistindo desenho de manhã, cara? Sendo que você tem que trabalhar ou estudar ou sei lá o que, só não tem saco pra assistir mesmo? E, cara, assim, se ela voltasse, né, por, sei lá, alguma possibilidade, né, por alguma magia, você acha que ela ia passar o quê? Jack Chan? Dragon Ball Z? Três espinhas demais? Ai, ai, esse mundialista que vocês vivem deve ser muito bom pra achar que as emissoras só vivem de reprise, né? Olha, mano, você realmente não ia gostar dos desenhos que ela ia passar, se por algum acaso ela voltasse. Você conhece o Gloob, né? Aquele canal lá que só passa desenho bobão? Pois é, ele é da Globo, né? Tá ligado?
E é bem provável que seriam esses desenhos da própria emissora que seriam exibidos. Até porque seria uma boa estratégia para divulgar o canal, né? Não acha? E esses são os desenhos que iam passar provavelmente. Clube da Aniquinha, cara, já pensou, cara? DPA, nossa, cara, realmente um adulto de 30 anos ia ter saco pra assistir essas bostas. Ladybug também, cara, provavelmente, né, porque faz muito sucesso. E aí, pra completar, só falta contratar o Pablo Vittar pra apresentar o programa, né. Nossa, cara, ia ser perfeito, pô, cara. Já mudava logo pra Clube da Desgraça. Brincadeiras à parte. É, cara, seria mais ou menos assim, né? Sei lá, ela passando desenhos dela, da própria emissora, ou produções atuais de outras emissoras. Até porque as emissoras são assim, cara, ela tem um padrão de inovar, trazer coisas novas sempre. Você acha que ela vai ficar passando desenho antigão que passava antes, cara? Pô, e você ia achar ruim, cara? Você ia falar, ai, na minha infância era melhor, sei lá o quê. E, mano, sério. Tu acha mesmo que ela vai passar algum anime, cara? Tipo, mesmo sendo novo, tá ligado? Tipo, Dragon Ball Super? Beyblade Burst? Meu irmão, você já está em um outro nível de ilusão, cara. Ai, caraca. Urgentemente se desintoxicasse. Ah, dane-se. Deixa eu falar. Resumindo, não vai voltar de jeito nenhum, cara. Tire isso da tua cabeça. Revista eletrônica dá mais faturamento e com anúncio. E mesmo que voltasse, cara, as crianças não iam assistir. Os adultos iam achar ruim, porque não ia ser a mesma coisa que antigamente. Ou seja, ia dar uma baixa audiência e provavelmente seria cancelado novamente. Cara, no fundo eu também queria que voltasse, cara. Sério. Porque o programa da Fátima Bernardes é horrível. E assisti outro dia aí, meu Deus do céu, cara, quase durmo de terra. Lacração pura. Coitado dessa menina que nasceu no dia da criação. E também seria melhor para as crianças que não tem internet, né? Teria mais opção de conteúdo, né? Mas eu sei que não vai dar certo, gente. Não ia dar, cara. Então eu nem peço, só deixo na memória mesmo, cara. Então é bem melhor deixar no passado, cara, pra gente não estragar a boa lembrança que a gente tem do programa. Foque nos streaming, cara. Mano, streaming é vida, cara. Streaming é o futuro. Não adianta negar, cara. Eu sei que tem gente que não tá acostumada a ver em streaming, porque só tá acostumada a ver em televisão. Mas, cara, esquece televisão, cara. Isso está condenado à morte. O futuro é o streaming, cara. E internet também, cara. Nossa, cara. Na hora que você quiser, quando quiser, cara. Tem uma coisa mais maravilhosa que isso, cara? Não tem. Então... Eita, nós. Parem de pedir. Sai, coronga. Só deixe na memória, cara. E foque nos streams. Mas então é isso. O que você acha, hein? Você acha que eu tô doidão? Que eu sou só um pessimista, imbecil, que só fala merda? Ou que eu tô certo, cara? Que, nossa, cara, eu não me tocava nisso, mas realmente você tá certo, cara. Realmente isso é a realidade. Sei lá, deixa a sua opinião aí nos comentários. Galera, vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Tá, galera, vi esse nerd pra vocês. Ele deixando opinião em relação à TV Globinho. E, cara, eu tenho que ser honesto com vocês. Enquanto ele estava falando aqui, eu estava meio que me analisando também. Eu tenho que ser honesto com vocês. Eu realmente pensava um pouco como fã, é claro, de TV Globinho antigo, obviamente, né? E meio com aquele pensamento nostálgico. Pô, cara, fica na memória, não adianta. Fica na memória. Gostava muito de Jack Chan, passava também Yu Hakusho, quem dera. Passava também Yu-Gi-Oh! Passava Dragon Ball. Cara, passava muito anime ali, muito desenho até, que eu gostei pra caramba. E realmente vai ficar... tem um espaço guardado no meu coração TV Globinho, cara. É o único programa que eu posso dizer que, pra mim, foi um dos melhores ou o melhor programa que a Globo já teve, tá? Embora teve essas questões de cortar o anime, cortar a abertura, que eu realmente nem tinha lembrado disso, ele que me lembrou agora realmente tinha desses problemas, mas eu realmente deixei a nostalgia falar um pouco mais alto aqui, eu tenho que confessar isso. Eu assim, eu ainda assim preferiria muito, cara, embora eu veja mais Netflix e YouTube, mas de vez em quando, às vezes tá na televisão ali, às vezes eu tô fazendo nada, tá, eu gosto de deixar a televisão rolando em lá, pá, e às vezes tá lá, cara, da... Fátima Bernardes. Enfim, bom, é minha opinião, eu concordo com o Felipe, né? Geralmente, todo brasileiro, basicamente o que ele fala aqui, quase 100% é que eu concordo tudo com ele. Então, cara, não adianta, TV Globinho vai ficar no coração. E também, sem contar que mesmo que voltasse da forma que era antigamente, eu acho que não teria o mesmo impacto hoje, não, cara. A criançada hoje, eu acho que não... Sei lá, acho que nem ia curtir esses animes, não. Sei lá, enfim, posso estar errado. Bom, isso, eu vou ficando por aqui, muito obrigado a todos. Aguardem mais vídeos do Negão, até a próxima e valeu! Eu não sei como é que tem gente que gosta desse canal, deixa eu ganhar.
Até parece que eu vou assistir a Veriza. Oi? Bom, já que você gosta de falar merda, então, né? Não, peraí, não! Alexandre Mariano.